Fala pessoal do canal CGD, tudo bem com vocês? Sandro Marques aqui, direto de Itajaí, da Unidade Nova. No último vídeo eu falei que a gente estava abrindo, a gente já está com 2 meses, passa o tempo, né? E nesse vídeo especificamente eu tive uma ideia muito bacana associada ao sistema CGD, o sistema interativo do CGD, que é a utilização do sistema interativo como maneira para a gente ter um outro diferencial competitivo. Para você, licenciado, que tem mais de uma unidade próxima e quer utilizar isso como diferencial competitivo, eu acho fantástica a ideia de utilizar o sistema interativo dentro do seu laboratório, ou melhor, dentro dos seus laboratórios. Eu vou explicar como é que é. Eu tenho uma unidade em Balneário Camboriú e tenho uma unidade em Itajaí, dá uma distância de mais ou menos 12 a 13 quilômetros. E como é que a gente faz isso? Eu instalo o interativo aqui na unidade de Itajaí, instalo o interativo na unidade de Balneário Camboriú, e dessa forma o aluno pode começar um curso aqui, terminar lá, fazer alguns dias da semana lá, outros aqui. O sistema está em nuvem, então o gerenciamento é feito pela internet, a gente tem total controle. Tem toda a comodidade do nosso aluno em poder iniciar lá exatamente do ponto onde parou, sem ter que ficar anotando a página, a lição, o passo. Então o interativo ele não nasceu para isso, mas ele pode ser utilizado para isso, como diferencial competitivo de licenciados que têm mais de uma unidade, 2 ou 3 ou 4, geograficamente possíveis, viáveis, dos alunos fazerem mais de uma praça. Isso é muito legal, muito bacana, e no próximo vídeo eu vou falar a respeito do interativo como sendo uma ferramenta in company, como a gente pode transformar também esse sistema numa ferramenta igualzinha a gente tem localmente nos nossos laboratórios, dentro dos nossos parceiros, dentro das empresas que a gente quer oferecer os nossos cursos e treinamentos. Por hoje é isso aí, pessoal. Aproveitem, entrem em contato com o Wellington a respeito do sistema interativo e saibam como implementar essa verdadeira solução que vai ajudar e muito vocês na captação de alunos e na flexibilidade, além dos horários, de começar quando quiser, de estudar na unidade que quiser, dentro de um raio geográfico que permita isso. Tá bom, pessoal? Um grande abraço, até a próxima!